Pronto, comecei a gravar, né? Agora a gente pode começar. Bom dia, mais uma vez. Aula passada, né? Eu espero que vocês lembrem. Por favor, de verdade. A gente encerrou o barroco, né? Respondeu até umas questões. E ficou mais duas questões lá no sala de aula para vocês responderem. Tem o gabarito lá também para exercitar, certo? E aí fiquem à vontade, certo? A critério de vocês também tem. Outras questões de simulado lá. Que responder a questão é o fundamental, tá certo? Aí hoje, depois da aula, a gente também vai responder uma questãozinha. Aí hoje, né, a próxima escola literária, que vem depois do Barroco, certo? Que é a primeira escola brasileira, é o Barroco. A gente vem pro Neoclassicismo e o Arcadismo, certo? São duas escolas literárias. Só que elas ocorreram no mesmo tempo, certo? No mesmo período. Por isso que quando a gente fala dela, a gente só fala, na maioria dos textos, a gente vai encontrar somente uma que vai englobar as duas, certo? Tipo, vou falar sobre neoclassicismo. Aí acaba falando do arcadismo como se fosse a mesma coisa, certo? Aí aqui eu vou passar um pouquinho da diferença para vocês, aí no final da aula. Eu vou passar um link de alguns vídeos, tá certo? No YouTube, caso vocês queiram ver sobre essas diferenças. Isso também se não gostarem da aula, tipo, não entendi nada com a senhora. Vai eu passar os vídeos aí, vai que com esses vídeos de YouTube, né? Consegue absorver melhor, tá certo? E até estudar mais, que é sempre bom a gente estudar no horário da aula e depois pegar um horário à tardezinha, né? Quem pode, uma noite, e pegar uma hora assim e estudar mais um pouquinho. E aí, vamos lá, certo? O neoclassicismo e o arcadismo. Bom, deixa eu começar a apresentar. Ah, sim, aí eu peguei esse slide aqui, né, da internet para mostrar essa imagem a vocês, para vocês terem uma ideia. Ah, eu acho que eu já vi essa imagem, isso é uma imagem neoclassicista, certo? A maioria das imagens, eu vou passar aqui para vocês, é para vocês terem ideia que isso é de tal escola literária. Tá bom? E como eu já falei pra vocês, às vezes o Enem pega só uma questão lá, que tem uma imagem e decifre. Entendeu? O que que tava acontecendo aí? Certo? Chega. Deixa eu pegar aqui a página. Ah, pronto. Então, no neoclassicismo, tá certo? Vamos começar com o contexto histórico. Quer, deixa eu aceitar aqui. O que que estava acontecendo naquela época, né? Estava acontecendo a mudança da família real portuguesa para o Brasil. Bom, esse é um dos pontos também fundamentais. E aí, Dom João VI e a sua comitiva desembarcou no Brasil em 1808, na cidade de Salvador, Bahia. E em 1816, chega ao Brasil a missão ártica francesa. E um outro ponto muito importante é que nesse período organizou-se a Escola Real das Ciências, Artes e Ofícios, que foi em 1826, que foi transformada na Academia Imperial de Belas Artes. Certo? Esse é um ponto importante, tá bom? Dessa questão da Academia Imperial de Belas Artes, porque foi quando começou a, digamos, ter patrocínio, a ter apoio nas artes brasileiras, tá certo? Aqui no país. Assim como a gente está vendo hoje em dia as Olimpíadas, por exemplo, que a gente vê que muitos atletas não têm patrocínio, não chegam longe, outros que conseguem ter toda essa dificuldade. Então, é um ponto importante quando você começa a ter uma academia que busca questões artísticas, certo? Porque isso vai incentivar, vai patrocinar, certo? Vai auxiliar a ter mais pessoas, né, com essa vontade, certo? E aí, um ponto importante que é a missão artística francesa, tá certo? Que é o desdobramento do neoclassicismo brasileiro. Aí, professora, se você vai explicar o neoclassicismo e o arcadismo no Brasil, o que é a missão francesa? Tem a ver com isso? Tem tudo a ver. Porque foi nesse período que. Porque assim, tudo que acontece no mundo vai influenciar o mundo, tá certo? O que acontece em um país que a gente sabe vai influenciar a gente. Por exemplo, a Revolução Francesa. Né? Não sei se vocês estudaram, se lembram, na verdade, que estudaram ou se estudaram, se lembram na escola,
da Revolução Francesa, que aí a rainha chegou assim no tempão, comeu um bolo, que o rei não ligava para os seus súditos. E foi então que os súditos fizeram o quê? Com tochas e tridentes, invadiram o Palácio Real e decapitaram o rei e a rainha. Se não me engano, até os filhos deles também mataram. Não tenho certeza. E aí, depois pergunta pro professor de história. E aí, foi até uma aula, pelo menos na minha turma, a gente ficou, nossa, por que que a gente não faz isso, né, com os políticos do Brasil? Ia resolver muito, né? Todo mundo quer que jogue uma bomba ali em Brasília. É tipo isso. E isso influenciou pra caramba. Certo, a gente sabe. E foi depois que isso aconteceu, tá certo? Depois da moda da decapitação da rainha e do rei, Napoleão Bonaparte, por ser um homem muito, muito astuto, muito inteligente e com um discurso muito convencedor, ele começou a conquistar várias coisas para a França, entendeu? Então, essa imagem de Napoleão Bonaparte é muito importante, é, de grande influência para o neoclassicismo, certo? E para o Brasil nessa época. Ok? E aí, alguns artistas. A gente tem Lebrondi, eu vou dizer só o último nome, né? Que é o mais importante. Tuanai, Debret, Victor e Montigny. Eu acho que assim fala. Alguns não tem como saber muito bem o nome assim, né? E aí, o Tuanai, ele era. As suas características, no caso, era representar paisagens brasileiras, tá certo? Do século. Ai, meu Deus! Isso é 19, gente? Eu sempre me confundo com esses bichos. Quem souber, por favor, me diga aí. Sim, e aí, o mais importante, que aí o século vocês aprendem com o professor de história. Aqui vamos para as artes e os escritos e as pinturas e a arquitetura. O pintor das cenas e batalhas napoleonesas, certo? Ele desenhava paisagens do Rio de Janeiro e batalhas. Resumindo, é isso. Ah, é assim, é 19? Obrigado, Jaqueline. Ai, obrigado, Vanessa. Pronto, 19, certo, gente? E aqui, ó, o rostinho dele, tá certo? Paisagens e tal. Que desenhar, pra mostrar a característica de como é, porque é uma pintura que vocês prestaram atenção, que tem diferença da pintura renascentista, por exemplo, que se preocupa com aquela imagem em movimento, cada detalhe, até a veia assim aparecer, entendeu? Então cada arte vai ter, cada escola literária vai ter uma diferença, mesmo que seja numa pintura, certo? Nem as pinturas não são todas iguais, certo? E aí outro autor é o Debret. Com os costumes brasileiros do século, certo? E aí ele também ficou característico pelas artes relacionadas à missão francesa, que a gente acabou de falar, por pintar temas históricos, e foi professor da pintura histórica da Academia Imperial de Belas Artes. Então aqui, ó, a vivência dos negros e das pessoas, os costumes dos índios, isso como era visto, tá certo? Pelos mais poderosos. E aqui o rei. Certo? Então a gente vê a imagem, ah, o rei, o mais belo, né? O maioral, o melhor, digamos assim, os índios, né? Todos armados assim, meio escondidos, porque, né? Com medo de serem escravizados, então eles acabaram se tornando agressivos, né? Então essa é a imagem que tinham dele como se fossem só isso. E aqui os negros apenas como escravos, certo? E esses eram os costumes da época. E aí, na arquitetura, a missão francesa adotou um estilo neoclássico. Se destacou pelo arquiteto, esse jovem aqui, certo? Que eu não vou tentar falar o nome de novo. José Maria Jacinto Rebelo, que foi aluno dele. Então, olha só, interessante. O professor, certo? Essa é uma das características, essa escadaria clássica do neoclassicismo. Aqui a gente vê, ó. Muito comum, até na UFRN tem, tá certo? Escadaria assim, ó, e agora você já sabe. Ali perto do Onofre Lopes também tem, não sei se vocês já viram, tá certo? E aqui o Museu Imperial de Petrópolis, que esse já foi um projeto feito por Jacinto Rebelo, aluno desse jovem, certo? Olha aí o que que ele fez. E aí, mais algumas obras dele, tá certo? Na arquitetura, isso, tá certo? Isso não é pintura, isso é arquitetura. E aí, estudante da academia, certo?
esses jovens aqui que foram pintores, desenhistas, cartunistas, foram de tudo, certo? E aí, artistas independentes da missão francesa, né? Atraído pela luminosidade do trópico, dos trópicos e pela burguesia rica, certo? Tem o Thomas e o John, que chega ao Brasil com a comitiva de Leopoldina e retratou paisagens sendo o cotidiano de São Paulo e Rio de Janeiro, desenhos em aquarela. E já o alemão aqui, né, foi desenhista e documentarista de expedições científicas que o Barão organizou pelo interior do Brasil. Bom, isso é uma coisa importante. E aí, outro detalhe do neoclassicismo é que ele deixou registro da fauna, flora e dos costumes brasileiros, certo? Como aquele lá que eu falei lá atrás dos costumes, tá certo? Aqui a flora, as aldeias dos índios, tá certo? E o mercado de escravos, né? Que muitas vezes eram os próprios escravos, né? Que vendiam uns aos outros. E aí, para representar, né, os costumes. E aí uma igreja também, projeto do Thomas. E aí a gente chega em Rugendas, né? Que escreveu o Navio Negreiro. Que esse é um ponto mais importante dessa escola literária. Porque eu acho que, não sei se vocês conhecem. Eu vou perguntar. Sim, já estou gravando essa aula. Vocês lembram os navios negreiros? O que é? Quando se passa? O que é que está acontecendo? Que danada é um navio negreiro? Isso, ali, muito bem. Era o navio onde esses negros eram transportados, tá certo? Por exemplo, do Brasil... Sim, é. Por exemplo, do Brasil pra... Ou do Brasil, não. Da África pro Brasil, por exemplo. Tá certo? Que aí, em vez de eles só subirem o mar, digamos assim, chegar em Portugal, agora eles tinham que atravessar o Oceano Atlântico inteiro. E isso eram vários dias num... Pra você viver num lugar onde você só ficava sentado, ou deitado, ou em pé. Você não conseguia mais se movimentar se você saísse daquela posição. Certo? Pelo que me lembro, eram muito... Isso, eram muitos escravos, tá certo? Esse daqui, ó, que tá deitadinho no... Até com um lençolzinho, gente, isso aqui... eu não acredito não, viu? Tá muito bem instalado ele pro meu gosto. Porque, ó, era situação horrível, muito sem roupa, tá certo? Nossa, é só pensar horrível, só pensar, tipo, nas coisas que aconteciam lá dentro, né? Até eles morriam e deixavam o corpo lá e ficavam. Você ficava com um corpo ali morto do seu lado. E aí os caras com fome, com sede, com tudo, e a galera nem aí, certo? Na verdade, eu até nunca entendi essa lógica dos escravos serem tratados como nada. Porque, tipo, eles vão trabalhar pra você. Se você não alimentá-los, como animais, isso. Se você não alimentá-los, não cuidar deles, como é que eles vão fazer um bom serviço? Entendeu? Sim, muitos se matavam. Não aguento. Quem é que aguentaria essa vida? Que nem, eu não sei se vocês já viram em... Como é o nome? Pantera Negra. Que ele falou assim, ah, quando eu morrer, me joguem no mar como meus descendentes. Acho que foi alguma coisa assim. Nossa, nessa parte ali eu chorei do filme. Eu achei muito muito referência, sabe? E aí, pra vocês terem uma noção das condições, né? Eu preferia morrer a viver ali. Eu acho que ser escravo ainda era melhor do que estar dentro desse navio. Mas ser escravo nunca é bom, tá certo? E aí, pronto. Agora a gente pode continuar, né, gente? Chego a sair desse ponto importantíssimo aqui. E aqui, ó. Um exemplo, né, da pintura, né, o retrato da baronesa. E o andecismo no Brasil e o neoclassicismo nos brasileiros, certo?
as características do neoclassicismo. Quais eram? Eles estavam absorvendo estéticas românticas, realistas e simbolistas. Então, escolas literárias que ainda adivinham de vir no Brasil, mas que já estavam acontecendo na Europa, eles absorviam aos poucos, tá certo? Para colocar no neoclassicismo. Além da liberdade de imitar a realidade para recriar beleza idealizada, certo? E também todo acontecimento histórico ou não devia ser expresso de forma grandiosa. Aqui é o principal acadêmico, esses dois aqui, com o Grito do Ipiranga e com Moema. Bom, além de José Ferraz, que é considerado por alguns um crítico brasileiro dos pintores nacionais do século XIX, e retrata temas religiosos e regionais, certo? Uma característica do próprio neoclassicismo, temas religiosos e regionais. Pelo que eu falei agora, né, a gente fala aqui de história, religião e regionais e costumes. Bom, do povo não é difícil, certo, gente? E aqui alguns autores, né, para pesquisar, ok? E o sucesso é nossa meta, mas ainda não acabou. Deixa eu apresentar aqui. Ah, sim, deixa eu ver o que vocês falaram. Isso é apenas ilustração, né? Pois as distâncias de navios eram extremas. É, exatamente. Por isso que eu falei daquele cara que tava aqui. Deixa eu voltar aqui. Que ele tá aqui bem deitadinho, né? Tipo uma rede. É o menino. Tá muito bem instalado, viu? Pro meu gosto. E aí, é muito triste a situação. E ia ser pra vida. E realmente, ia ser pra vida toda. Não tinha outra opção. Bem pesado. E aí, pronto. Vixe, chega, nem tô apertando. Deixa eu pegar só mais um negocinho do neoclassicismo, certo? Pra vocês terem uma noção. Olha aqui, ó. São Jorge, tá certo? Matando o dragão. É aqui, ó. Napoleão Bonaparte, tá certo? Bem característico. E aí, ó, outra característica aqui, ó, certo? Deixa eu aceitar aqui. Porque aí, ó, como eu falei, associado a influências ideais do iluminismo, tinha como base racionalismo, combatiam a superstições dos dogmas religiosos e enfatizavam o aperfeiçoamento pessoal e o progresso social dentro de uma forte moldura ética. Ok? E aí, ó, mais algumas características, né, que eu já falei um pouco pra vocês. Pintura, olha aí, pintura. Ok, ó, pintura de batalhas, de guerras, certo? E aí, ó, características bem legal da pintura em si, tá certo? Formalismo na composição, refletindo o racionalismo dominante, grandes formatos, exatidão nos contornos, harmonia no colorido e temática histórica. Então, por exemplo, aquela imagem do navio negreiro, por exemplo, quem fazia aquilo eram os brancos. E quem escravizavam eles eram os brancos. Então, eles não iam mostrar uma coisa horrenda, entendeu? Eles iam mostrar a visão deles, como, ah, aquilo é perfeito para eles, né? Esse povo escravo aí não merecia nem viver, então é muito bom, tão viajando aí de navio, entendeu? Era a imagem deles, a mesma coisa com os índios, por exemplo, que eles eram super pacíficos, só que quando os portugueses chegaram aqui e começaram a querer escravizá-los, precisaram se tornar agressivos para não ter essa vida miserável, certo? Então eles começaram a deixar a imagem dos índios como se fossem matadores, né? Coisa do tipo. Aqui, ó, mais um pouquinho de pintura. Ó, aqui, ó. A coroação de Napoleão. E aí, passando, que eu quero chegar no Brasil. Aqui, ó. A primeira missa que eu já mostrei pra vocês, tá certo? Aí, na classe segundo do Brasil, tudo que eu já falei, e aqui, Pedro Américo, certo? Uma pintura brasileira, um óleo na tela. E Independência ou Morte, também de Pedro Américo. A mais importante imagem que vocês têm que ter na cabeça, até porque foi um momento, né, no nosso 7 de setembro, a Independência Brasileira,
certo? Então, pode cair nem só essa imagem e o enunciado. Então, tem uma noção dela, da época, das características dela, certo? E aqui, ó, dentro do saguão, ou estudo da sagrada. É, dentro do saguão, assim, do palácio, né, no caso. A casa de Santa Misericórdia no Rio, bom, que a gente está lá, província e pronto. E aí agora eu vou passar para vocês, ai sim, deixa eu ver, a igreja estava com alguma influência no neoclassicismo, a igreja virou com demônio, para preconceito. A igreja tinha poder sim no Brasil, certo? Lá na Europa é que estava começando o protestantismo. Começando não, já tinha, né, ganhado muita força. Então foi quando colonizaram o Brasil e viram, opa, esse pessoal aqui, ó, não tem religião, como colonizar eles? E a maioria dos portugueses que vieram também eram católicos, tá certo? Então a igreja tinha muito poder. Lembra que a escola passada foi o barroco que pintava com... Ah, que pintava não, que a arquitetura das igrejas era toda desenhada a ouro, com a melhor qualidade, certo? Coisa mais linda. E aí alguns têm até hoje. Então, sim, nessa época a igreja tinha bastante influência. E também tinha a ideia, né, desse preconceito com os negros, mas que isso hoje em dia, tá certo? Foi até deixado de lado, que isso não é mais real, que era o fato de que os negros eram descendentes de Caim. Então, eles mereciam. Então, essa era a marca deles, tá certo? Ser dessa cor. E eles mereciam sofrer por causa do pecado de Caim. E os seus descendentes também mereciam. Era essa a lógica, certo? E aí. Sim, que horrível. Muito, mano. Desnecessário. Você olha. Mano, não é burro, não é pau. Chega você ver assim, você pode não ter nem religião, mas quando você vê um negócio desse que a igreja pensava assim, você fica, poxa, agora até entendo os protestantes. Também não ia querer não seguir esse povo. E aí, pronto. Aí aqui o arcadismo em si, tá certo? Pra tentar deixar claro alguma diferença pra vocês. Mas vocês vão ver que a maioria das coisas são bem parecidas. Até, ó, o tipo da pintura. Certo? Olha, o arcadismo, ele é uma escola literária, né, que surgiu na Europa no século 5, 6, 7, 8, peraí, 6, 7, 8, pronto, século 18. E o nome da escola literária é referência ao arcadismo, ou Arcadia, região bucólica, enfim, na Grécia. É umas palavras muito difíceis aí. Aí no Brasil, o movimento arcádio toma forma a partir da segunda metade do século. Certo? Então, ali bem próximo do neoclassicismo. Bom, 19, metade do século 18, então estavam muito pertinho do outro. E aí, a principal característica dessa escola é a exaltação da natureza. Lembra que o neoclassicismo também tinha isso? Então, isso confunde muito, certo? Mas não vai ser uma questão do Enem específica, tipo, ah, qual é a escola literária específica que... Não, nunca é isso, certo, gente? O momento de escola literária vai ser interpretar. Só que para interpretar, a gente tem que saber as características da escola. É só isso. E aí, a exaltação da natureza e tudo que lhe diz respeito. Por isso, por muitos poetas ligados ao arcadismo, adotaram pseudônimos de pastores gregos ou latinos, pois o ideal de vida válido era que a única vida era bucólica. E aí, o contexto histórico, né, que eu sempre gosto de falar para vocês, né, na Itália, essa influência assumiu feição particular. O arcadismo ele inspirava na lendária região da Grécia Antiga, né, que segundo a lenda, a Arcadia era denominado pelo deus Pan. Então, o arcadismo ele ainda tem bastante influência clássica dos escritos clássicos, dos deuses gregos, entendeu? Daquela coisa heróica. Tá bom? E aí no Brasil e em Portugal, a experiência neoclássica, tá certo? Tá vendo como confunde? Na literatura deu em torno dos modelos arcadistas italianos, né, com a fundação do arcadismo literária, academia literárias, simulação pastoral, ambiente campestre. Essas ideias de vida simples e natural vêm do encontro dos anseios de um novo público, consumidor de formações da burguesia, que historicamente lutavam pelo poder e denunciavam a vida luxuosa
dos nobres nas cortes, certo? E aí uma característica, né? O desejo da natureza, a realização pastoral, fugir Rubem, né? O pessoal fugia das cidades, era um lugar prazível, ameno. Também tinha uma mediocridade, assim, um simbolismo. Era a melhor dessas coisas, não. Ui, deu, deixa eu querer. Aí corta a útil para eliminar o rebuscamento. Aí também tem o neoclassicismo naquela época, pseudos pastoris e o carpe diem, né? Que é até legal para vocês saberem o que é carpe diem, que é, foi uma frase de um escritor latino, que é como, que é em latim, né? Aproveite seu dia, tá certo? Só que ele tem uma interpretação de texto muito mais profunda, que é tipo, aproveite o hoje, porque você não sabe se amanhã você vai ter, o que é que vai acontecer amanhã, tá certo? Então aproveite o aqui e o agora, tá certo? Isso é carpe diem. Eu acho até bom, né? Se vocês estiverem anotando aí, gostarem de anotar essas coisas, anotem o carpe diem. Certo? Que é aproveite o dia, o hoje é o que você tem, amanhã você não sabe. Se embeber de hoje, que amanhã você não sabe se você vai ser feliz de novo. Pra não ficar imaginando, nem é modernismo, né? Mas não, porque eu vejo muito do romantismo também. E aliás, é a nossa próxima escola, tá? A próxima aula é romantismo. Eu vejo mais romantismo. O modernismo que cai, assim, que eu acho que você tá se referindo, Aline, é a questão do modernismo mesmo, tipo, as artes, o grafite, o rap, não cai uma música no Enem, mas essas escolas bem... Só um minuto. Pronto, desculpa aqui o barulho. É, essas escolas bem, bem mais modernas, que não são nem escolas, né? Que, tipo, são as artes dos jovens hoje em dia que o Enem tenta valorizar, tá certo? Mas, assim, das que a gente vai estudando, eu acho o romantismo o que mais costuma cair. E o realismo, porque Carlos Drummond de Andrade, né, ele é bem importante, e José de Alencar também, certo? São, assim, o auge do auge, esses dois jovens. E aí, continuando aqui, pronto, as características do... Chega. Do arcadismo, certo? Idealização do amor e da mulher, certo? Tinha o convencionalismo, imitava os modelos gregos e romanos, tá certo? Então a gente vê que a diferença aí entre esses dois... Era uma questão que uma tinha. Que o arcadismo, por exemplo, tinha uma questão muito mais religiosa do que o neoclassicismo, que procurava se afastar dos dogmas. Já até no religioso, na religiosidade, no caso do arcadismo, eram os deuses gregos e romanos, né? Aquela questão heróica, aquela questão mais clássica, né? Que podia ser considerada mais bela por ser dos gregos. Certo? Enquanto no neoclassicismo, tinha além dos dogmas, aí queria mostrar mais os costumes da época, tá certo? E o que eles mais têm em comum é de mostrar a fauna e a flora brasileira, certo? Aí, no Brasil. Ele teve introdução com... Opa! Que aí bebei tossiu, me preocupo logo. Sim, introdução de paisagens tropicais, certo? Além de da história colonial, que é muito valorizada, o início do nacionalismo, início da luta pela independência, certo? A colônia era colocada no centro das atenções. Então, apesar de serem tecidos na mesma época, o arcadismo ainda vem um pouquinho antes. Então, aqui, ó, início da luta pela independência. E no neoclassicismo aconteceu a independência, certo? Já é um ponto de partida aí pra gente saber a diferença. Ok? E aqui... E aqui os principais autores, né, em Portugal. Tá bom? E no Brasil, Durão, Costa, Gama, Gonzaga, Peixoto e Alvarenga. Esse daqui, Alvarenga, ele é o mais famoso, assim, tá? E Basílio da Gama também.
E aí, desenvolve-se no Brasil com o Arcadismo a primeira produção literária, ligada a paisagens locais e tal. Isso aqui não é tão importante. E aí, a transição do Barroco para o Arcadismo, né? Que se dá aqui em 1786, tá certo? Pelo livro Obras Poéticas, tá bom? E aí, eu quero passar uma questão para vocês. Eu quero não, eu vou passar uma questão para vocês de arcadismo e neoclassicismo, ok? Que vai ser bom ponto de partida para vocês verem o texto em si. Né, gente, só viu pintura, pintura, escultura e tal. Agora vamos ver os escritos dessa escola literária. Certo? Aqui é uma questão do Enem, do ano 2016, certo? Soneto 7. Ai, gente, eu tô aqui com meu filho no braço, ele tá chupando o dedo, eu tô só encantada, tá tão fofinho. Ah, sim, continuando, que ela tá sendo gravada. Vamos lá pra questão. Ah, sim, aliás, a curiosidade pra, né? Sei lá, essa curiosidade de vocês. Soneto, certo? É um tipo de poema que ele tem aqui, ó. Uma, duas, três, quatro. Uma, duas, três, quatro. E aí, mais embaixo, um, dois, três. Um, dois, três, certo? Ele é dividido assim, entre quatro, quatro, três e três. Então, é um poema que o estilo é soneto por ter essa característica, certo? Então, para não confundir. E aí? Ai, está muito fofinho mesmo. Mas eu só deixo porque ele ainda é muito novinho. E aí não tem problema dele meio que chupar o dedo, né? Porque ele ainda tá conhecendo as mãos. E aí, tudo certo. Fica a dica aí também para quando vocês tiverem filho. Sim, vamos lá, né? O poema. Lembrando que se tinham características da fauna, da flora, de sentimentalismo, de religiosidade. Não vai ser só em pintura e em arquitetura, também vai ser nas escrituras, tá certo? E na escritura você também pode enaltecer as imagens brasileiras, a fauna, tá certo? A tropicalidade, tudo isso. Tá bom? Então, vamos ler aqui esse poema, certo? Onde estou? Este sítio desconheço. Quem fez? Tão diferente aquele prado. Tudo outra natureza tem tomado, e em completando tímido esmoreço. Uma fonte aqui houve, eu não me esqueço, de estar a ela um dia reclinado. Ali em vale, o monte está mudado, quando me pode os anos o progresso. Dos anos, o progresso. Árvores que aqui não florescem. Que faziam perpétua a primeira. Nem tronco vejo agora, decadentes. Eu me engano, é religião esta não era. Mas que venham a estranhar, se estão presentes, meus males com que tudo degenera. Certo? E aí, o soneto, de Cláudio Manuel e Costa. A angústia. Provocada pela sensação de solidão e contempla, eu acho que era aí contemplação, tá certo, da paisagem, permite que o eu lírico uma reflexão de um transparecer em que transparece que a angústia provocada pela sensação de solidão, uma resignação diante das mudanças do meio ambiente, dúvida existencial entre face do espaço desconheço. Intenção de recriar o passado por meio da imagem ou empatia entre os sofrimentos do eu e a agonia da terra. O que é que vocês acham? Eu deixo nas alternativas ou eu deixo no texto? Porque, ó, o texto ele fala muito, tá certo? As árvores que aqui florescem, o sítio, ele fala muito de um lugar. Bom? E aí, onde estou? Quem fez? Cadê aqui do sítio? Aqui, esse sítio eu desconheço. Quem fez tão diferente aquele prado?
em outra natureza tem tomado. É como se ele estivesse meio que sentindo essa angústia, essa do que está acontecendo naquele ambiente. Tá certo? E aí, qual vocês acham que é a alternativa correta? Letra E tá ganhando. Quem dá mais? Quem dá mais? Então, ó, a que deu mais aí foi E, tá certo? E parabéns. É a questão correta é a E, tá certo? Porque, como eu tinha dito anteriormente, ele vai juntando essas emoções que tá tendo a Terra, que ela tá totalmente diferente do que ele a conhece, não tá mais bela como antes. Isso meio que como se trouxesse uma agonia, digamos assim. E ele vai sofrendo junto com a Terra, o que, no caso, isso é uma empatia, certo? Por conta desses males presentes, dessa mudança que vai acontecendo, certo? Na fauna, na flora, provavelmente brasileira, né? E aí, que o escritor é brasileiro, então ele vai olhando e vendo, nossa, que tá muito mudado, tá muito diferente, e isso traz sofrimento e traz agonia para a Terra, porque provavelmente mudou, né, o seu normal. Então ela não vai ser mais bela como antes, não vai estar bem como antes, tá certo? Algumas plantas morrem, etc e tal. Isso traz uma agonia para alguém, digamos assim, que no caso é a Terra. Então, como eu falei para vocês, ó, interpretação pura. Deixa eu ver até se tem aqui, que normalmente aqui, ó. Assunto: acadismo, Cláudio Manuel Costa e interpretação textual e poema. Certo? O assunto todinho para responder uma questão só. Vou saber essa ruma de coisa. Certo, gente? Então, é isso. Todo mundo conseguiu compreender? Esse de vocês foi entendi ou ainda não peguei, não. Sim, poderia confundir, é verdade. Mate aí. Chega. Agonia provocada pela sensação de solidão. Né, a gente, nessa questão, a gente esqueceria no caso da Terra, que ele fala dela bastante. Certo? Aqui, ó. Os florescentes, as árvores, o sítio. Certo? É de um Certo, lugar. Oi? essa questão cairia como fácil. Pera aí, deixa eu aumentar aqui meu microfone aqui pra escutar melhor. Pronto, diga de novo. Fala de. Sim, eu só aumentei aqui meu microfone pra escutar melhor. Desculpa, por favor, diga de novo, Aline. Essa questão cairia como fácil. Ah, sim. Não, estaria no médio, certo? Porque ela requer muita coisa, tá bom? Que ela são quatro os itens, ou foram cinco que ela pediu? Pronto. Foram quatro. Arcadismo, saber desse autor específico. Você não tem como decorar todos os autores, né? Assim. Então, ela estaria no médio, porque você não precisaria saber quem é o autor. Mas só tem interpretação textual, eu sabia. Então, ela
pega ali no meio, tá ok? Mas se acertar também é bom. Quanto mais a gente interpretar, acertar, melhor. Sim, interpretação pura. A única coisa que a gente deveria saber aí do arcadismo é que ele enaltece a fauna e a flora. Porque a gente acertava a questão. Se não soubesse disso, a gente ia marcar a letra A. Entendeu? Como vocês ficaram na confusão. Aí, como sabe que tem exaltação da terra, aí a gente marca a letra E. Ok? Alguma dúvida ou algum questionamento? Então, vou parar aqui a gravação.